Il est là! Estou vendo, espera aí, gente. Ilô, cadê você? Ilô? Aqui o Ilô. Fudeu. Caralho, ficou uma pedrada no chão. Aconteceu alguma coisa. Agora consegui ou morri? Não sei. Consegui, eu acho. Ilha!
Puta, ô moleque, filha da puta, não segura. Ai, moleque, filha da puta! Chelemui! Tô debilitado, gente. Eu não posso ficar clicando assim. Mui o Goku?
Morreu o Goku, gente? Desativou tudo. Mui. Mui. Mui salvou todo mundo. O Mui acordou? Não? Não. É um negocinho brabo. O Mui tá tocando as luzinhas. Ah, ele se transferiu pra lá, será? É, o Mui salvou a todos. Virou. Menos muito. Agora as máquinas vão ajudar os humanos, né? Não destruir os humanos. Capturar. Era, era. Mima? Tumara, tumara. Nuere, talo. Oh, meno. Olani. Nuera.
Venom, Dila e Estra. Vai, Vini. Muy. Afinal, tudo acabou bem quando acaba bem. Olha lá! Aqui. Começamos como terminamos. Terminamos como começamos, quer dizer. Entrar atrás do Hilo. Salvou todo mundo. É um joguinho despreocupado, né? Não é aquele joguinho que tem um final gigantesco. O joguinho só vai pra frente e pra trás, resolve uns puzzlezinhos e só. Hilo! Meu velho chama Raquen. Hum.
Horizons. Ela viva. Morreu essa música? Wishfully. Muito. Ah, legalzinho o jogo, gente. Gostei. Divertido. E quem salva o dia é o Mui. É isso aí. É isso aí, galera. Não esqueça de escrever.